Pois bem, senhores, ainda estamos aqui no nosso OCD. Vamos resolver mais um exercício da nossa lista de exercícios de revisão de álgebra. E a gente revisa para quem não lembra e ensina para quem não sabia. Vamos lá. Questão 01. Era uma vez uma historinha que depois de muito blá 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 blá, chegou no seguinte circuito lógico, tá? Faz de conta que. Ah, porque eu tinha aqui uma indústria que. Sei lá, põe aí sua historinha preferida e vamos direto ao assunto. Chegou nesse circuito lógico que diz o quê? X2 mais X1 vezes X3. Psst, mas não era X, não era mais estiloso, X estiloso? Uma vez que a gente se convenceu que esse mais, na verdade, é o mais que faz dar certo na álgebra booleana e que o vezes é o vezes que faz dar certo na álgebra booleana, estou assumindo que daqui para frente, quando eu puser mais ou vezes, você sabe exatamente que são duas operações. Então, peraí, vamos por partes. Você tem 0 e 1 no conjunto, só dois elementos no conjunto, uma operação binária desse tipo, uma operação binária desse tipo, uma operação binária. Tem gente que põe um tracinho em cima, tem gente que põe um apóstrofe em cima, tem gente que põe menos 1, vou botar o menos 1. Esse aqui é o not, é o que inverte, é a operação binária que inverte, se era 0, que faz de um virar o outro. Esse é a operação binária de AND, equivalente ao nosso lógico AND, e esse é a operação binária equivalente ao nosso lógico OR. Desculpa. Não, desculpa. A soma é o OR e a multiplicação é o AND. Podia não ser, tanto faz, o símbolo é meu, eu faço o que eu quiser com ele, mas aí ia dar realmente nó na cabeça. Vamos usar a tradição. Vezes é AND, mais é OR. Não é o mais tradicional, é o mais que a gente definiu diferente para fazer dar certo na álgebra booleana, tá? Dito isso, deixa eu voltar aqui para o nosso x2 mais, no sentido booleano, x1 vezes x3 no sentido booleano, vezes x2 no sentido booleano vezes x1 mais x3. Tudo isso invertido. Ótimo. Essa é a equação que você chegou depois de um blá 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 motivador. Tá. Uma vez feito isso, você podia usar circuitos de componentes AND, OR ou NOT antes. E cada um tem um custo. Você está na sua empresa lá, custa comprar uma pecinha. É baratinho, é ponto, é 0,0001 dólares, é um centavo. Ponto um centavo de dólar, é baratinho, mas como é uma empresa, essas coisas fazem diferença, certo? Custa um centavo o AND, um centavo o NOR. Peraí, deixa eu só dar uma pausa. Falando, então, como eu estava falando, temos esse circuitinho aqui, certo? Que você pode usar com AND, OR e NOT. Podia. Mas aí a sua empresa, que é muito boa e genial, falou: já sei. A gente deu um jeito e inventou um negócio que chama TAND. Não existe, tá? Eu que inventei esse negócio. Não sei se existe. Chama TAND, em vez de NAND, que ele é igualzinho ao. Igualzinho quem? É igualzinho AND, mas ele recebe três coisas em vez de duas. É uma peça nova que você, na sua empresa de inovação, de informática, blá blá blá, inventou. É um quadradinho assim, pronto. Um quadradinho com uma estrelinha dentro. Então você tinha. Não, isso aqui vai parecer. Sei lá. Antes você tinha coisas assim. Assim. E assim, certo? Ah, não. E agora a sua empresa inventou um negócio que recebe 3 e devolve 1. É 3 em 1. Só que ele custa um pouquinho mais caro. Ele custa 0,0012 em vez de custar 0,001. Certo? Só que ele recebe 3 inputs em vez de 2. Então o que que eu quero no final? Como é que faz para fazer esse mesmo circuito que vocês faziam antes, o mesmo circuito que vocês projetavam antes, só que agora usando a pecinha TAND? E vamos ver se fica mais barato. Porque cada pecinha custa mais caro, você viu? Ela custa. Em vez de custar 001, ela custa 0012. Ela custa um pouquinho mais caro do que a outra. Só que ela faz 3 de cada vez em vez de 1. Vamos projetar o mesmo circuito que faz essa mesma operação aqui,
Só que agora vamos substituir todos os ands por tants e ver se fica mais barato. Tudo bem? Fechou? Se não ficar, você manda os engenheiros todos embora. Se ficar, eles ganham um aumento. Beleza? Então vamos lá. Fácil assim. Então o que eu quero? Manipular a expressão lógica até ficar adequado para o uso do tand. Vai ter que usar o sum of products, que é o SOP, ou product of sums, que é o POS. E depois desenhe o circuito antigo e o novo, de menor custo, um do lado do outro, para facilitar a comparação. Então a gente podia começar com o circuito antigo, né? Que é mais fácil. Então vamos começar. Eu preciso desenhar um circuito que faz isso. Vamos mais para baixo aqui. Eu vou copiar aqui embaixo para a gente não ter que ficar fazendo tudo de novo. Beleza. O que, que é isso aqui? Eu tenho um x1, um x2 e um x3 de entradas, certo? Aí o x1 vai com o x3 e entra num AND. Entra num AND. Aqui, esse pedaço. Aí a saída disso, sai aqui, puff, e entra num OR com esse aqui. Então faz... E esses caras aqui juntos entram num OR. Tá. Então, essa foi a primeira parte. Essa parte aqui. Vou fazer até de outra cor. Vou fazer essa parte de azul e essa parte de verde. Essa parte vai ser verde. Agora o outro. O que, que o outro faz? Um x1 mais um x3. Então sai um x1 aqui. Sair daqui, ó. Não, sair daqui. Não, sair daqui. Puf, pulou. Entra junto com o x3. Num OR. E a resposta disso sai com o x2. Então o x2 estava aqui, faz puf, saiu daqui. A resposta disso entra num AND. Tá, e aí puf, saiu aqui. E a resposta desses dois juntos, que vai ser vermelho, tudo junto, sai daqui e entra num AND, certo? Esse, seu circuito ficou igualzinho ao meu? Ficou parecido? Não? Ah, você já fez simplificado? Ah, tá, tudo bem. Eu vou deixar assim mesmo, porque dá na mesma. Se bem que simplificado pode ser mais fácil de trocar as coisas, né? Vamos fazer o que a tabela lógica, a tabela de saída desse circuito, porque a gente pode ver se a gente consegue fazer um outro mais fácil, usando o SOP ou usando o POS. Você lembra que é SOP e POS? É sum of products, product of sum, lembra disso? É assim, o circuito pode ser feito da seguinte forma, você colocar x1, você lembra dessa notação também, de chapeuzinho para baixo, chapeuzinho para cima? Essa é outra também conhecida no, na literatura, que eu acabei não falando, mas o mais e o vezes, às vezes eles usam um vezinho para cima e um vezinho para baixo para significar a mesma coisa, porque esse aqui é parecido com a intersecção e esse aqui é parecido com a união, entendeu? Então, por exemplo, true e falso dá. True e falso dá. Hein? Falso, né? Porque se esse aqui for vezes, se for falso e true, dá. True, entendeu? É uma notação conhecida também. Posso usar essa notação de chapeuzinho só para ficar diferente? Só para você ver outra notação diferente. X2. E x3. E aí, tudo isso aqui você faz com x1, x2, x3. E aí, tudo isso aqui com... posso copiar, né? Vou ficar digitando de novo. E aí, no primeiro você deixa do jeito que está. No segundo, você nega só esse.
Aí no segundo você nega esse. Aí no terceiro você nega esse. Ixi, vai precisar de vários. Lembra disso ou não? Esse aqui, e aí vai indo três pontinhos até chegar no último. Você, até chegar no último, onde você nega todos. Tinha todas essas opções. E aí você vê quais desses termos ficam e quais não ficam. Você só quer aqueles que dão um no final. Lembra disso? Então, isso aqui são todos os possíveis do universo. É lógico que você não vai pôr todos. Então, você vai apagar os termos agora que não tem sentido. Vamos fazer isso. Vamos fazer um exemplo para relembrar. X2, X3. Então, vamos supor que entre 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, acabou esses. Agora, 0, 1, 1. Não, desculpa. É isso mesmo. 0, 1, 0, 0, esse ainda não foi. Mais fácil fazer, sabe o quê? Fazer por partes. Fazer assim, ó. 0, 0, 0, 0, 0, 1. Esse já mudou todo, certo? Aí faz 0, 1, 0, 0, 1, 1. Aí é a vez do outro. Aí, 1. Qual que é a próxima? 0, 0. Não, não. Peraí. Com zero aqui na frente já foi todo mundo? Já, né? Que tenha zero no primeiro já foi todo mundo, né? Não tem mais nenhuma opção. Então agora tem que partir para o 1. Mesma coisa. Só que agora todo mundo com 1. Faltou alguém? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quantas opções possíveis tem quando você tem 3? 2 elevado a 3, que é igual a 2 elevado a 4, 8, está todo mundo aí, certo? Lembra disso? Tá. Jeito prático de. Tá. Aí, a saída. Naquele nosso circuitinho, que aliás eu vou desenhar de novo aqui do lado, não. Desenhar pequenininho de outra cor aqui no canto. Ele é x2 mais x1 vezes x3 vezes x2 vezes x1 mais x3 negado. Certo? Então vamos lá, vamos fazer. O que acontece se eu ponho 0, 0 e 0? X1, 0, x3, 0. 0 vezes 0, 0. Com x2 dá 0. Então, 0 mais 0, 0. Esse primeiro pedaço deu 0. Então, o primeiro pedaço deu 0. Aí, esse aqui. Deixa eu até escrever aqui: 0. Essa cor não. Vem com esta. 0. E esse pedaço aqui: 0 mais 0 deu 0, vezes 0, 0 também. Só que aí negou, dá 1. 1 vezes 0, 0. Então, o output desse negócio é zero. Certo? Próximo. X1. Podia fazer o seguinte. Ops. Fazer o seguinte. Vou botar zero aqui. Vou pegar esse cara aqui e vou ficar mudando ele toda hora. Mais fácil. Muito bem. X1, 0, X3, 1, X2, 0, 0, X1, 0, X3, 1. Então, 1 mais 0, 1, vezes 0, 0, invertido dá 1, certo? Vezes 1 vezes 0, 0, mais 0, 0. Aqui vezes zero dá zero de novo. Então, zero aqui também. Próximo, né? Deixa eu ajeitar isso aqui para não ter que ficar fazendo isso toda vez, né?
Tá, esse aqui. Maravilha. Então vai, mais um. Próximo. X1 vale 0. 0. 0. X2 vale 1. E x3 vale 0, 0, 0. 0 mais 0, 0 vezes 1, 0, invertidão. Certo? 0 vezes 0, 0 mais 1, 1. 1 vezes 1, 1. Final, 1. Maravilha. Mais um, vamos fazer mais um. X0, 0. Não, desculpa. X1, 0. 0. X1, 0. X2. Não, onde que eu tô aqui? X2, 1. 1, 1. E X3, 1. 1, 1. 1 mais 0, 1. Vezes 1, 1. Invertido dá 0. Certo? 1 vezes 0, 0. Com mais 1, 1. 1. 1 vezes 0, 0. Isso aqui vai dar zero. Próximo. Mas que chato que é fazer isso. Mas tem que fazer, não tem jeito. Já sei. Vamos fazer o seguinte. Então, voltando, finalmente o último. Tudo um. Que é mais fácil. Um mais um, um. Neste mundo, vezes 1, 1, que invertido dá zero. E esse cara aqui, 1 vezes 1. Ah, bom, seja lá o que der nesse cara aqui, vezes zero vai dar zero. Não sei porque eu estou fazendo isso. Zero. Pronto. Acabou. Muito bem. Então temos nossa tabelinha final. E agora? Agora eu estou vendo que os termos que não são zero são esse. E esse só. Certo? Esse e esse. Onde o x2 é 1 e o outro termo, o x1 e o x3 são 1 e o outro é 0. O que significa que todos esse meu monstrinho aqui, esse aqui é SOP, esse é Sum of Products. Se aqui fosse. Como é que chama? União, isso seria mais. Então, esses seriam os maisinhos, deixa eu fazer. Esses seriam os maisinhos, certo? Mais. E esses seriam os vezes. Então, esse aqui é o sum of products. Ou a gente pode fazer o SOP. Isso, SOP. Sum of. Você entende por que é sum of products? Eu estou somando vários termos que dentro deles são products. Por isso que é SOP. Sum of products. Muito bem. Aí eu vou gerar um output que é desse jeito aqui. Eu preciso do x1 sum of products, então x2 vezes x3, só o x2 é 1, então esse aqui é negado e esse aqui é negado, certo? E aí, este vezes, não, mais. E aí, esse é o contrário, só esse amiguinho aqui do meio que foi negado. Puff. Isso aqui me dá a solução final do meu circuito. Vamos checar para ver se é verdade mesmo. Se eu entrar 000, se eu entrar 000, vamos checar para ver se está certo mesmo. Se eu entrar 000, esse aqui fica 1 vezes 0 vezes 1. Esse fica 0 vezes 1 vezes. Se eu entrar. Se for 000 de entrada para esse cara aqui. Não. Se eu entrar 000 para este cara, o que que acontece? Esse inverte fica 1. Esse fica do jeito que está 0. Esse inverte fica 1. Mais. Esse fica do jeito que está. Esse inverte. Esse,
0 vezes 1, 0. Então, tanto faz aqui, vai dar 0. Fica 0 mais 0. Que dá 0. Deu certo aqui. Vamos ver para o próximo. Se eu entrar com 0. Então, eu vou apagar isso aqui. Para não ficar esse espaço intermediário. Isso aqui está dando igual a 0. Ok. Se eu entrar com o próximo que é 001. O que que acontece com esse cara? Esse inverte da 1 vezes, esse fica como estava, dá 0, e esse fica invertido, dá 0. Tanto faz, esses caras vão dar 0 no final porque tem um 0, então é 0. Mas, esse cara é 0 também, tanto faz o que que tem aqui mais, ele vai dar 0 no final, 0 mais 0, 0, isso aqui, o segundo também vai dar 0. Ok. Vamos ver agora. Agora vem o teste de fogo mesmo, para ver se realmente está funcionando. Se eu entrar com 0, 1, 0, o que que acontece? Vai ter que sair 1. Vamos ver se está funcionando mesmo. 0 nesse cara inverte, fica 1. 1 nesse cara fica do jeito que está, fica 1. 0 nesse cara inverte, fica 1. Ótimo. 1 mais. E esse cara aqui fica como está, 0 vezes. Qualquer coisa que vier aqui vai dar 0. 1 mais 0, 1. Maravilha, está funcionando por enquanto. Certo? Vamos terminar os outros, só que mais rápido agora. O pessoal de casa já está com o saco cheio disso aqui. Se entrar 0, 1, 1, como tem um 1 aqui por x. Não. Se entrar. Como tem esse 1 aqui, quando ele vier aqui inverter, ele vira 0. Ele está multiplicando todo mundo, vai dar 0 no final, a parte dele inteirinha, certo? Então o primeiro pedaço já vai dar 0. Aí, e o segundo? Como tem um 0 e aqui ele não muda, 0 vezes qualquer coisa vai dar 0, então eu vou somar dois zeros, vai ficar tudo 0 no final, vai dar certo. Estou fazendo mais rápido dessa vez. Ups, tudo bem? Posso continuar assim nesse modo mais fast turbo? Já deu para entender a moral da história? Então vamos lá. E o próximo? Vai entrar um aqui, e aí quando ele vier aqui, quando ele ficar negado aqui, vai dar zero. Ele vai multiplicar qualquer outra coisa, pode ser qualquer coisa no final, vai dar zero esse pedaço. Então, beleza, esse pedaço já. Deixa eu apagar aqui para não confundir. Então, quando eu entrar esse cara aqui e ele negar, vai dar zero. E aí, tanto faz o que aconteça aqui, vai sair zero no final. E o outro lado aqui? Tem o x3, tá do jeito que ele entrou, que é zero. Então, ele vai multiplicar qualquer coisa, seja lá o que você fizer lá, para cá, vai continuar dando zero vezes zero. Então, zero mais zero, zero, vai sair zero no final. Foi muito rápido ou deu para. Se foi muito rápido, eu faço o próximo devagar. Vamos fazer o próximo devagar, porque o próximo é um que tem que dar um no final. Vamos ver se dá mesmo. Se entrar 101, como é que fica? Ixi, vai dar pau aqui. Ah, não, pode ser que não dê pau, vamos ver. O 1 entra aqui negado, fica 0. O 0 entra aqui, fica do jeito que estava. E o 1 entra aqui negado, vai dar 0. Ok, mais. O 1 entra aqui do jeito que estava, fica 1. O 0 entra aqui negado, então fica 1. E o 1 entra aqui do jeito que estava, fica 1. Ou seja, vai ficar 0 mais 1, que é igual a 1. Maravilha, deu certo. E os outros eu vou fazer rapidinho agora. Só por completeza. Esse 1, quando ele entrar aqui, ele vira 0, que vai estragar todo o termo da direita. Esse 0, quando ele entrar aqui, ele vai ser multiplicado por 0, vai estragar todo mundo, não interessa o que aconteça, então vai ficar 0 mais 0, que dá 0, maravilha, já não vou nem. Deu certo também. E finalmente, 1. Quando esse 1 entrar aqui, ele vai inverter, vai virar 0, vai estragar todo mundo. E quando esse 1 entrar aqui, ele vai inverter, vai dar 0, vai estragar todo mundo, vai dar certinho, que maravilha. O nosso circuito é este aqui. Quer dizer, o mesmo circuito que a gente fez aqui em cima. Esse circuito aqui também pode ser feito desse jeito aqui. Então, ele é a resposta final, quer dizer, uma das partes da resposta final, vou botar ele aqui embaixo destacado.
Maravilha, mas até aí não respondemos nada, né? Apenas descolamos outro jeito de fazer a mesma coisa. Posso desenhar esse novo circuito aqui? Vamos desenhar um novo circuito. Novo não, né? É um circuito equivalente a este aqui. Esse era o original, que é esse daqui. O que eu vou desenhar agora, ele faz a mesma lógica, só que ele é um pouco diferente. Como é que ele é? X1, X2, X3. Sai daqui e nega. Esse aqui continua igual. E esse aqui nega também. Aí esse com esse se juntam no AND. E aí o resultado disso sai daqui e se junta num outro AND, não é isso? Tá. Aí, agora vou fazer de outra cor. Que cor que eu usei aquela hora? Verde. Agora, esse foi esse lado. Agora vamos para esse lado. O X1 saindo do jeito que ele tá. Vou fazer ele pular aqui. Puf. Ixi, mas aí vai ficar ruim, peraí. Vem por aqui, X1. Puf, pula aqui. Aí, o X1 fica do jeito que tá. O X2, ele sai daqui. Putz. Vou fazer ele sair daqui, ó. Ele pula aqui, puf. Aí ele vem aqui, mas aí ele se nega. Certo? E encontra com o outro aqui para fazer um end. Pulou, isso aqui significa que ele pulou, tá? Falta um, X3. O X3 sai daqui e se junta com eles mais tarde do jeito que estava. Sai daqui e se junta mais tarde aqui. E aí, finalmente, todos eles se juntam numa última coisa, que é esse OR aqui. Pronto. Então, esse circuito faz a mesma coisa que esse aqui. Parece mais caro até, porque ele tem mais coisa do que o outro, né? Mas, se eu usar agora o SuperTand, lembra, vamos voltar, o que a gente estava fazendo mesmo? A gente tinha esse circuito, que é o circuito da nossa empresa, que ela tem que fazer, que maravilha. E custa, cada pecinha custa uma coisa. Tem dois jeitos de escrever o mesmo circuito, esse ou esse. Esse é o que você usa, você pode até, daqui a pouco você faz a continha de quanto custa fazer esse, 0,001 mais não sei quanto, mais não sei quanto, isso aqui tem um valor. Esse aqui tem outro valor, eu acho que é mais caro porque está usando mais peças, né? Só que, agora, como você colocou desse jeito, você pode usar a invenção do seu departamento de engenharia, que foi o tal do TAND, que pega 3 e já faz o resultado do AND de uma vez neles. Então eu posso pegar esse cara aqui e usar o TAND nele, né? Concorda ou não? TAND não existe, tá? Foi o seu departamento de engenharia que inventou. Eu posso simplesmente fazer assim agora. X1, X2, X3. Sai do X1 e nega. Sai do X2. Sai do X3 e nega. E já entra no TAND, que é uma caixinha com uma florzinha dentro. Sei lá, pronto. Esse é o TAND, tá? Que é o logotipo da sua empresa, uma florzinha. Aí sai, acabou. Mesma coisa você vai fazer pro outro. Que nesse caso vai sair daqui. Ixi, vai ficar feio isso aqui. Vou fazer. Esse vai sair. O X3 não muda, então ele sai daqui. O X2 vai mudar e o X1 não muda. Então esse é o X2, é o do meio. Você nega ele. Vum, vum, vum. Outro TAND aqui. Pronto. E aí você fecha com. Certo? Se você usar o TAND da sua empresa, vai dar certinho isso. Muito bem. Quanto custa isso? Vamos ver quanto custa fazer isso? Tem dois NOT, dois TANDs,
e um OR. Quanto custa isso aqui? Ah, já esse custa 0.0012. 0.0012 vezes 2, né? O NOT custa quanto? Custa 0.0001. 0.0001. E o OR custa 0.01. 0.01. Certo? Esse é o preço para fazer. Quanto que dá isso aqui? Dá 0.001223 dólares. 0.0023 dólares para fazer isso. Vamos ver quanto que custa esse aqui. Esse aqui custa. Você precisou de 3 nots. 1, 2, 3, 4. 4 ands. E um or. Certo? E esse aqui custou quanto? Vamos ver o original. Custou 1, 2, 3 desse e 2 desse. Quanto que custa cada um desse aqui? 0.001. Então dá 0.005 o preço total, certo? Para fazer esse. Esse aqui dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 0.0071. E esse aqui custa. Olha! Você está ganhando dinheiro! Hã? Deu para entender a moral da história? Você escreveu na forma de SOPs, Sum of Products, e percebeu que como esses daqui eram três entradas, todos eles podiam ser substituídos. Lógico que os caras da engenharia fizeram. Nós estamos fazendo a história, nós estamos contando a historinha do lado inverso, né? Primeiro eles fizeram isso e falaram, puxa, os caras lá da informática me falaram que se eu descolar um jeito de já pegar esses três de uma vez só, a gente vai ganhar dinheiro. E aí eles bolaram o Tandy, porque você mandou, e não o contrário. Eles não chegaram com o Tandy e depois perguntaram quanto que custa. Isso seria exercício didático de primeiro ano, certo? A verdade verdadeira é que fizeram um planejamento do circuito e perceberam que se isso tudo fosse colapsado num só, foi você que falou para eles, ei, você conseguiu me colapsar tudo isso aqui num só e nós vamos ganhar dinheiro. Que essa é a parte sua parte. A parte deles é dar um jeito de fazer esse tande, certo? Dar um jeito de pegar três e sair um. Isso é com eles. Como é que eles vão fazer os fios lá, os supercondutores, blá blá blá, é problema deles. Deu para entender? E com isso a gente resolve mais um? Pediu mais alguma coisa? Não. É o menor custo, blá blá blá, maravilha, chega.